O Natal ou Dia de Natal é um feriado comemorado em 25 de dezembro. Surgiu como aniversário do nascimento de Jesus Cristo, Filho de Deus, sendo atualmente uma das festas católicas mais importantes. Embora tradicionalmente seja um feriado cristão, o Natal é amplamente comemorado por muitos não cristãos, sendo que alguns dos seus costumes populares e temas comemorativos têm origens pré-cristãs ou seculares. Costumes populares modernos típicos do feriado incluem a troca de presentes e cartões, a ceia de Natal, músicas natalinas, festa de igreja, uma refeição especial e a exibição de decorações diferentes, incluindo as árvores de Natal e presépio. Além disso, o Papai Noel, conhecido como Pai Natal, é uma figura mitológica popular em muitos países, associada com presentes para crianças. O Natal é uma das festas mais bonitas, pois é carregada de cores, de luz e de símbolos muito ricos em significados. Natal é o dia de confraternização das pessoas, dia em que reencontramos aqueles que há muito tempo não víamos. É a troca de presentes, a beleza das ruas iluminadas. Vamos comemorar este dia, não importa as diferenças sociais, religiosas e culturais.